Embaixo aí, né? Oi? Embaixo aí, né? Aqui embaixo aí, né? Não, não. É não. Ah, legal. Pronto. É, aqui é o nome do jogo? Hero Click. Hero Click. Não, eu só tô ligado. Sim, mostra como é que é. Miniatura de heróis, filmes e tal. Vários, Homem-Aranha, Batman, Robert, Tazan. Eu não tenho eles, mas aí. Aranha, Superman, Batman. É o. Craniac. O objetivo é você mandar o melhor exército e enfrentar os inimigos. Era assim. Onde tem 400 pontos do exército, hoje eu tô fazendo um exército de 200. Então, um deles, eu tô montando o meu. Já leu o H do sexo? Sim. É do DC, do da Marvel. Não, porque na Marvel tem uma história, é antiga, 1980 ela, tá? Que se junta todos os heróis da Terra, que é Homem-Aranha, Batman, é todos eles juntos, Super-Homem, todos eles pra combater a Liga do Mal. Mesma coisa aqui, né? Combatendo a Liga do Mal. Você pode jogar com vilões, vilões. Aí teve uma parte também que os heróis viravam vilão porque eles lançavam o mal nele, tá? Aí depois retornavam. Legal. Valeu, cara. Carnavalesco.